assassinato. Bom, gente, é isso mesmo que vocês imaginaram. A quinta bruxaria que eu filmo, né? Aqui na entrada da estrada do aeroporto, com a bifurcação de quem vai da estrada do Palheto direto e para quem entra aqui na estrada do aeroporto. Mais uma bruxaria. Na verdade, essa bruxaria aqui eu não. Lembrando que hoje é 3 de maio do 5, né? De 2022, terça-feira. E outro, não tá com uns 20 dias que eu filmei uma bruxaria aqui, um mês, nesse mesmo local. Uma vez eu filmei uma grande que tinha 8 frangos, aqui tem dois frangos, um pequeno, não sei se é um pombo, na verdade é um pombo, esse aqui, amarrado. Esse aqui é um pombo, e esse aqui é um frango. Amarrado também, tem umas fitas amarradas na cabeça por cima e fitas amarradas aqui no meio do frango, amarrado o frango no meio e o pombo amarrado, a fita amarrou a asa do frango, amarrou a asa do pombo. Sabe Deus qual é o tipo de maldade aí, né? Com certeza amarrando alguma coisa na vida de alguém ou de uma família, não sei. O pombo foi degolado. Gente, na verdade, essa bruxaria, não foi eu que descobri, né? Mas alguém postou, fez uma filmagem hoje aqui, e um conhecido meu que faz parte do meu Face, o pastor Isaías Santiago, postou, né? Não sei se foi ele que fez o vídeo, mas a voz do rapaz que comentou aqui sobre essa bruxaria hoje não parece ser do pastor Isaías. Deve ser um conhecido dele, né? Não sei se foi o pastor Moisés, que é um da Assembleia de Deus. O pastor Isaías é pastor da quadrangular, né? Então, as outras bruxarias foi eu vindo para minha sogra que mora aqui. E, aliás, vou lá agorinha deixar um negócio. E aí toda vez a gente passa por aqui, a gente se depara de vez em quando com a bruxaria. Mas dessa vez eu só vim porque eu vi a postagem de hoje, né? A data, e eu para vocês saber que para vocês saber que o negócio aqui é sério, é mesmo com toda a movimentação. Vocês viram o carro passou agorinha, né? Com toda a movimentação ali, ó. Que aí é vai área rural, tem muitas terras, reserva, e tem o Lago das Garças, tem a reserva do Pompeu, reserva do Pacas Nova, reserva, colônia de todos os tipos, fazenda, então passa gente aqui direto. E aqui tem muitos moradores aqui, mas não constrange os feiticeiros e os bruxos, né? Não é, eles não se sente constrangido. Parece que esse local aqui representa uma energia muito, digamos, positiva para eles, né? Parece que o feitiço aqui nesse local tem mais capacidade, mais potência. Não sei se tem a ver com essa bifurcação aqui, que é duas entradas aqui, uma que vem de lá e outra que vem daqui e outra que passa por lá direto, né? E essa que vai para cá. Não sei. Eu não entendo de bruxaria, não entendo dos modos operandi deles. Eu só sei que aqui essa bruxaria até que é fraca. O irmão no vídeo falou de uma bruxaria forte, é forte também pelo modo que ela foi feita aqui, amarrando o frango, a cabeça do frango e as asas do frango aí, ó. Tá bem amarrado. Em nome de Jesus, vou puxar aqui para vocês verem, para não acontecer nenhum mal comigo. Aqui, ó. A
tá preso. Aliás, vou soltar para perder, em nome de Jesus, eu estou fazendo isso. Vou soltar a asa do frango para essa pessoa que foi feito a bruxaria não surtir efeito. Pronto. Tô tirando aqui, que é pra, em nome de Jesus, essa bruxaria não ter efeito algum. Natan, vem aqui, corre. Chamar meu filho para filmar aqui. Aqui tem uma garrafa de champanhe. E aqui tem um apitu aqui, ó. Filma aqui. Eu vou desamarrar essa cabeça aqui. Que fizeram para acabar com alguém. Mas em nome de Jesus. Aliás, tem uma galinha, gente, aqui, ó. Junto, isso aqui é para separar casal, acabar com casal. Aqui. Quebrei a garrafa, vim cortar isso aqui. Galinha, com certeza isso aqui é para acabar com o casal, ó, porque tem um frango e uma galinha e um pombo. E eu tô fazendo isso aqui, não tô desafiando bruxo, nem tô desafiando Satanás. Tô fazendo isso aqui em nome de Jesus. E todo o mal que foi feito para amarrar a vida dessas pessoas, para matar, tá desfeito. Dois pombos aqui, ó. Um macho, com certeza, e uma fêmea. Com as cabeças cortadas, é para morte e para destruir. Mas tá aí, ó, dois pombos. A cachaça que tinha aqui eu derramei, que eu tive que quebrar para me cortar aqui os laços. E essa cachaça aqui, esse vinho, tô derramando também. Aqui tem Coca-Cola, podia derramar também. E aí tá desfeito em nome de Jesus, as pessoas que foram, Senhor, desmancha todo o mal que foi feito. Eu já percebi que é um casal aqui, que tem um casal de pombo e um casal de galinha e um galo. Todo o mal que foi feito, toda a bruxaria que o diabo recebeu a oferenda para isso. Eu desmancho em nome de Jesus Cristo. E essas pessoas na qual são vítimas dessa bruxaria, o Senhor não permita que o diabo as toque, desmanche o casamento, o noivado, seja lá o que for, a família não seja destruída, em nome de Jesus Cristo. Então tá aí agora, é 6 em ponto desse dia 3 do 5 de maio de 2022, terça-feira, gente. Trabalho feito, trabalho desfeito. Valeu, gente. Tá aí, muito obrigado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Gente, eu retornei. Já venho da minha sogra. Agora é 6h32 da tarde. Aí eu passei aqui de novo, aqui na bruxaria, pra mim juntar os vidros, os cacos de vidro que eu quebrei aqui, né?
Aí eu esqueci de falar para vocês que debaixo dos pombos e dos frangos eles colocaram folha de mamona, parece folha de mamona, e pipoca, tá? E vela só tem duas velas, né? Uma garrafa de pitu, uma garrafa de espuma de prata, nome desse vinho aqui, não sei se é vinho. Uma vela aqui. Aí eu tô juntando os cacos de vidro que eu quebrei, tá? Pra ninguém criticar. Ah, o cara. Tá aí, ó. Então tá aqui, ó. Tô juntando. Pra evitar que os críticos venham falar que eu quebrei a garrafa e deixei aqui quebrado. Ó, aí na volta eu digo, vou juntar aqueles cacos de vidro. Aliás, deixa eu juntar logo o que der aqui de lixo. Essas fitas velhas também aqui. Essas fitas velhas aqui também. Que eu já, em nome de Jesus, já desmanchei essa bruxaria aqui. Mas não quis deixar esses cacos de vidro aqui. Vou tirar esses matos aqui. Olha pra vocês verem, ó. Passa gente direto aqui. Mas os bruxos são audaciosos. Lembrando, gente, que tem uma moedinha também no meio dessa bruxaria. Ou é da outra bruxaria essa moedinha aqui, ó. Então tá aí, ó. Nada de vidro. Deixa eu levar logo essa garrafa também aqui. Antes que alguém quebre. Essa linha velha aqui amaldiçoada. Vou levar também. E essa lata aqui. Pronto, aí eu tô levando tudo que eu quebrei aqui de vidro, tá sendo recolhido agora, tô levando, jogar no lixo. É uma vela velha. Pronto, não tem nada aqui, não tem mais nada aqui. Vou deixar só esses dois pombos e a galinha e o frango aí. Venha. Tá aí, trabalho feito, trabalho desfeito.